mais um programa líder de audiência. Sertanejo Sem Fronteira. E para brilhantar, ela, Maria, Maria José. Muito bem, meus amigos, e nós estamos chegando para mais um programa Sertanejo Sem Fronteira. Quero agradecer a todos os violeiros que estão presentes, muito obrigado pela sua presença, pelo carinho, e agradecer também os nossos internautas que estão aí, né, conectados, já aguardando a nossa violeirada para cantar bonito. E hoje nós temos aqui uma leva de violeiro que é só viola mesmo, viu, gente? Vocês vão ver que coisa boa, bonita e gostosa. O carinho, o beijão da Maria José, muito obrigado a todos vocês. E hoje a Maria José está afônica, vocês estão percebendo, né? E nós vamos convidar um amigo, né, que daqui a pouquinho vai estar aqui no palco, ajudando a Maria José a fazer a apresentação desses meninos que vão cantar bonito para nós. Mas agora nós vamos iniciar o nosso programa, trazendo aqui a nossa primeira atração. Esses meninos, esses rapazes que estão sempre junto com a gente, participando dos nossos shows, das nossas gravações, hoje, mais uma vez, cantando bonito para vocês. Vamos aplaudir Dalan e Bueno e o Juarez, não é isso? Muito bom. Vamos chegando, vamos cantar bonito. Epa, olha nós de novo aqui. Ó. Beleza. Beleza? Muito bom. E cadê o Juarez? Ah, o Juarez está aqui, Juarez, né? Aí. Isso, beleza. Então, tá bom. O microfone é de vocês e vocês vão cantar bonito hoje, tá bom? É, não só você que também é cachabrado, eu também estou hoje aqui. Tá, mas está todo aqui. Mundo. É. Nós temos aí um tempo, companheiro, né, também que está sempre aqui com a gente, que é o Dirceu, coitadinho, também está no pau da viola. Está no bico do urubu, como diz o ditado. É isso aí. Vamos lá, então. Vamos cantar. Nessa. Vamos lá. Senhor Deus poderoso, eterno e bondoso, eu vou te pedir. Me ajude um pouquinho, me mostre o caminho que eu deva seguir. Perante o Senhor eu sou pequenino e desde menino eu ouço dizer que aquele que ama o seu semelhante terá o direito de te conhecer. Tivesse noção do imenso valor do amor, não destruiria as coisas que veio das mãos do Senhor. Por isso eu te peço com toda a clemência, me livre das garras do destruidor. Embora eu tenha que ser castigado, eu fui libertado na cruz do amor. Ser humano presente um momento que deve mudar. Sem fé reconhece e nunca acredita onde pode chegar. Se acreditasse nas leis do Senhor, que as coisas do mundo fossem melhorar. Se aquele que tem ajudar quem precisa, não tinha divisa pra nos separar. Ajude a vida eu viver, seguir
por caminhos que não tem espinhos para não sofrer. Ter paz na família, o respeito e amigos, não vejo inimigos para me vencer. De braços abertos, pregado na cruz, morreu meu Jesus para nos proteger. Beleza! Olá. Obrigado! Muito bom! Demais. E esta música, Maria José, é do Minelli, rapaz, aquele caboclão aí. O cavalo. É, e o Minelli está presente, daqui a pouquinho ele vai cantar bonito para nós. Ele presenteou essa letra para nós aí. Você viu que coisa linda, coisa, né? O Minelli, oração, né? Como é que o caboclo tem uma cabeça para escrever essas coisas, né? Inclusive, demos o título do CD, Súplica de Caboclo, por essa música. O Minelli, então, nesse dia que ele escreveu essa música, ele estava iluminado, estava inspiradíssimo. Parabéns, isso, né? E eu acho que todos os compositores são iluminados, né? É, isso mesmo. Porque isso mesmo, é Deus que coloca na cabeça essas coisas bonitas para alegrar o povo, fazer o povo recordar. Nós estamos preparando o nosso segundo trabalho e tem uma música que a gente vai gravar que fala sobre isso aí mesmo, que fala que todos os poetas têm linhas diretas para falar com Deus. Tem mesmo. Muito bonito isso aí. É verdade. Bacana mesmo, hein? Então tá bom. Beleza. Gente, eu quero pedir desculpa para vocês, porque hoje não dá para conversar muito, mas eu vou chamar o meu amigo que vai também fazer companhia para vocês aqui. Cadê o Zé Melo, hein? Zé Melo está atrás do corote, né? Ai, barbaridade. Vem aqui, Zé Melo. Tomando uma, é? Eu não sei se ele está tomando ou se ele está servindo alguém lá. Ele fica do lado daquele tornelzinho? Ele fica do lado do corote. Tá bom, cadê o Zé Melo? Chega aí, Zé. Muito bom. Vamos entrando aqui que você vai tomar conta para Maria José, que a voz não tem condição. Tudo bem com você? Tudo bem, Maria. Você está bem? Tô bem e não tô, né? Tô bem e não tô, porque a garganta não tá boa. Não, tô pensando, você tá bem, mas bem doente, menina, bem doentinha, entendeu? Não, só a garganta, graças a Deus. Viu? E, mas se Deus quiser, amanhã ou depois ela já volta à normal. Viu, Maria? Oi. Antes de você, a gente tá trazendo um abraço para você lá do povo, lá de Votorantim, tivemos lá quinta-feira retrasada, né, parceiro? Certo. Lá do Diamantino junto, sutil. Você sabe de uma coisa que é para me ligar lá, para marcar com o Diamantino, e eu tento, às vezes eu tento, aí eu desisto, aí eu fico um mês sem ligar. Ele pediu lá uma missão para quando nós fomos voltar lá, que tem uma previsão no final do ano, para levar mais uma renca de duplo para ir lá. Que tá. Ah, então, quando vocês quiser ir para lá, é só falar. Beleza. Com a gente e faz ele ele está gravando um lugar bonito para caramba, né? Faz um comboio e vai embora, né? Então tá bom. Zé, eu vou deixar você tomar conta aqui dos meninos, tá? Tudo bem. Para me descansar um pouquinho, tomar um remedinho, depois a gente volta a falar. Eu vou tocando aqui com o meu jeito bem nordestino, porque assumi aqui esse palco com essa dupla aqui. Essa dupla, esse trio que o Juarez está aqui, é muita responsabilidade, mas eu vou tocando do meu jeito aqui e vamos tocando o barco, né, meninos? Então vamos. A gente vamos tocando aqui nós. Vai navegando. Eu também tomei a cachabrada também, já viu, né? Vamos lá. O Darlan falou que não está muito bem, então faz parte que o nosso clima aqui deu aquela mudada, então nessa mudança de climática, a gente sempre arrebenta a garganta. Então vamos cantar mais uma moda bonita, meninos? Simbora, vamos ver lá. Aqui. Simbora. O mundo mais belo, num lugar bem sossegado. Meu rancho é meu castelo. Poluição lá não existe. Pica-pau bate o martelo. No quintal a passarada sempre vem comer farelo. Eu improviso quando amigos eu encontro. Cumprimento é o sorriso. Agradeço a Deus do céu
morar num paraíso. A lua dorme meu leito, eu sou namorado dela. Eu não sei o que é gravata, uso botina e fivela. O carro que eu ocupo, um cavalo bom de sela. Minha casa não tem muro e nem grade na janela. Tramelas nas portas, não tem chave no portão. Minha cama é de tarimba, eu ando de pés no chão. As palhas substituem as molas do meu colchão. Não uso arma pesada, Deus é minha proteção. Muito bom, muito bom, gostoso ver. Esta ver você. Do Rivaldo José. Rivaldo José, grande esta compositor guarulhense. Magro. Cidadão guarulhense do Rivaldo José. Isso. Semana passada, no sábado passado agora, nós tivemos no, na Calvic. Eu brinquei muito com ele, apresentando o programa da Calvic, brinquei muito com o Rivaldo José, que é um grande companheiro, entendeu? Bom, um grande amigo, é. Grande companheiro, grande compositor bom, e narrador de rodeio escreve também. Escreve muito também. Escuta aí, vocês têm trabalho para algum show no próximo final de semana? Olha, nós temos agora agendado para o dia 20 de agosto. Nós vamos fazer o Iconossono aqui em Guarulhos, no Lar São Francisco. Sei. Entendeu? Lá está tudo certo para a gente entrar às 15h40 no palco. E lá é uma organização japonesa, rapaz, são muito bem organizados. O horário deles é milimetrado mesmo. No mês de maio, junho, julho, tivemos uma... Foi muito bom. Trabalharam bastante, né? Eu fiquei sabendo a agenda de jogo de vocês, muito corrido. Dia 21, dia 21 salto. Né? Salto. Salto. Tá em salto. E fala o seguinte, passa o telefone de vocês para contato, que eu sei que o pessoal tá louco para convidar vocês para fazer aquele show na cidade, prefeitura, isso é muito bom. Aniversário, fala casamento. Então passa o telefone de vocês. Fala, né? Com o Bueno, né? É a operadora 11, né? Entendeu? É 11 da Vivo, né? 972-48-2992. 972-48-2992. Então, tá aí o telefone da Arlan Bueno. Vocês, prefeito, vereador, quer fazer o evento na cidade de vocês? Padre, quer fazer na paróquia? Leva da Arlan Bueno. Leva da Arlan Bueno. E o Juarez também, que faz parte da dupla. Aí. E aqueles modão bem raiz gostoso. É, com nós mesmo, né? Vamos é cantar mais uma, meninos? Vamos embora aí. Vamos embora. Velho carreiro, ao parar de carrear, vendeu os bois e seu carro emudeceu. Agora velho está morando na cidade, hoje recorda os bons tempos que viveu. Não se escuta o cantar do velho carro e nem o grito do carreiro que parou. Infelizmente não tem mais utilidade, velho carreiro com seu carro aposentou. Quanta saudade, adeus carreiro, dos bois de guia, do maiado e do brasão. Não faz poeira nas estradas da fazenda, mas a saudade da fisgada igual ferrão. Sem esquecer aqueles tempos de carreiro, vivendo longe, tão distantes do sertão. Velho carreiro com seu filho foi morar, morrendo aos poucos, cheirando poluição. Em um museu vem exposto o velho carro, sua boiada com certeza já morreu. Velho carreiro lembra e começa a chorar, resta lembranças de um passado que viveu.
adeus carro, adeus carreiro, dos bois de guia, do maiado e do brasão. Não faz poeira nas estradas da fazenda, mas a saudade tá fisgada igual ferrão. Opa. Mais um modão essa gostoso. É do Rivaldo também. Rivaldo José. Pô, Rivaldo José sempre tá nas paradas. Rivaldo José, todo lugar que eu chego, o pessoal canta mais Rivaldo José. Mas, pelo que eu sei, Rivaldo José tem mais de 1000 músicas gravadas por essa, vários cantores. Essa entendeu? Aqui, logo que ela saiu, o radialista José Leite gostou muito dessa música. Nós gravamos 5 músicas. Tocou muito dele. Ela. Cinco músicas. Satisfação muito grande em saber que nós temos um grande amigo guarulhense e vocês estão sempre prestigiando o trabalho dele, mostrando o trabalho dele, levando essa mensagem de Rivaldo José para todo mundo inteiro. Foi justamente isso que vocês que a gente pensou, porque compositores famosos tem bastante. Na próxima vamos tocar aí é do Paraíso, o Caetano Eba. E a gente quis divulgar também os compositores de Guarulhos também, né? Graças a Deus está bem divulgado aí. Tem que valorizar o que nós temos aqui em casa, entendeu? Se nós não valorizar a nossa casa, quem vai valorizar? Eu não é. Claro, então, Rivaldo José sempre é bem-vindo. Aproveitando, já agradecer os internautas, né, que ficam ligados. Eu, como tenho o Facebook, eu fiz uma divulgação lá, que a gente estaria aqui fazendo realmente ao vivo aqui, ó, programação do Sertanejo Sem Fronteira com Maria José e Tomo Sobrinho. Mandar um abraço lá para Fortaleza, para Mazer Aquino, que vai estar ligada lá, está vendo no ouvindo Ceará. Lá, ela com os filhos dela lá. A minha esposa é cearense, é lá da região de Juazeiro do Ceará. É, lá então, muito bom vocês lembrar lá do Nordeste. Mazer Aquino. O Nordeste é muito gostoso a gente passear no Nordeste e levar essa mensagem lá para os nordestinos, pernambucanos, cearenses, paraibanos. Isso. E todo o Nordeste inteiro. Gente boa, né? Muito gente bom, boa, muito bom. Pessoal muito carinhoso. Hoje com a internet a gente vai longe, né? E eu falo para vocês, é um prazer muito grande estar trabalhando aqui, praticamente substituindo a Maria José. Maria José não está muito bem, convidou o Zé Mero. Zé Mero está aqui fazendo essa programação e nós vamos até final do programa junto com vocês e demais e outras atrações estão aí para ser apresentadas. E qualquer hora nós vamos no Calvique lá, vamos fazendar lá. Ah, vai mesmo, vai mesmo. É um prazer ter você lá. Vamos cantar mais uma hora? Eu moro pra cá do Rio, meu bem, do lado de lá. Se for pra medir distância, nem 500 metros dá. Nossas famílias brigaram, querendo nos separar. Sonhando com seus carinhos, eu arrumei um jeitinho pra gente continuar. Marcamos nossos encontros por uma pipa amarela. Enquanto empino, ela sabe, já fica de sentinela, esperando o meu bilhete. Me abana na mão da janela, quebrando impulso na brisa, a minha pipa aterriza no quintal da casa dela. A minha pipa amarela, invento que nos valeu. Outras que subiram, o meu gesto ela entendeu. Como o vento da paixão, foi que nosso amor cresceu. Que sensação mais gostosa, fiz uma arte amorosa e ela correspondeu. A vira pra lá, mando beijos pro meu bem. A brisa vira pra cá, são beijos dela que vem. Os nossos pais não descobrem, ninguém entrega a ninguém. Já que ninguém nos persegue, o nosso amor prossegue na doce brisa do além.
Que modão gostoso esse que vocês... Fica amarela. Vocês só traz modão que é... Essa pra... do Paraíso, Paraíso, Paraíso. Caetano, isso. Realmente grande, foi grande cantor, o Paraíso. Isso. Ele hoje ele canta com mococa, né? Mococa. Isso, muito bom. Tivemos lá, ele... Foi um CD bem feito, com muito carinho mesmo. Ele pediu pra gente gravar essa música também, tá? Sucessão, hein? Graças a Deus, muito bom. Muito bom. E eu quero mandar um abraço lá para Rio Grande do Sul, que os internautas do Rio Grande do Sul, que sempre estão atentos, assistindo o programa Maria José, os paranaenses, e todo esse mundão que... Paraná, minha terra. É, você é pé vermelho? Pé vermelho, uai. Muito bom, gostoso. Tivemos lá dia 21 de maio, lá onde que eu nasci. Agora eu faço nem os goianos, caba de gente boa, hein? Lá em Lopes. Caba de gente boa. Né, ô, terra boa, hein? Olha, eu te falo a verdade, eu tenho muitos amigos paranaenses e eu só tenho coisas boas a falar dos paranaenses. São pessoal muito carismático, pessoal muito amigo, gente boa mesmo. Isso. Aliás, o povo brasileiro como um todo, né? Isso sem mesmo. Sem exceções, né? Sem todos exceções. Nós, são povos. Mas assim, que eu realmente... viajei muito lá para o Paraná e fui muito bem recebido lá com o pessoal, os paranaenses. Muito bem. Seja bem-vindo à nossa terra querida. Vamos fazer mais uma moda? Vamos embora. Vamos lá. Viola parece que tem sentimento. Quando vou pro torneio, seu timbre não falha. Ela afasta os problemas do meu pensamento e me ajuda a pensar no troféu e medalha. Neste gesto sublime ela vai me envolvendo e me põe pra rever o painel do sertão. Mas não vejo monjolo subindo e descendo, nem mamãe recolhendo fubá no pilão. Já cansei de sonhar com o verde da flora e acordar mergulhado na recordação. O painel não afasta a lembrança de outrora, porque falta detalhes na decoração. Falta junta de boi circulando a moenda e garapa caindo no tacho de cobre. Falta filha do dono daquela fazenda a sorrir do meu choro, porque eu nasci pobre. Por onde eu passava pra pescar o lobó e nadar no açude. Falta a velha figueira onde nós se ajuntava pra ver quem rapelava as bolinhas de gude. Falta a nossa casinha, também o meu bairro. Falta o carro de boi e também o carreiro. Que seria vovô lá no cabeçalho, manejando o ferrão sem usar o ponteiro. Eu queria meu pai de viola no peito, me ensinando a fazer a primeira de dó, violando sentado num banquinho feito com facão e martelo, serrote e xó. Mas o tempo é amigo da dor, da saudade. Não adianta a viola querer me ajudar, só me resta lembranças da felicidade que o janeiro levou e não deixa voltar. Beleza. Opa. Muito obrigado, bom. Obrigado. Que belo repertório de vocês. Essa aí é de José Calisto e Rio Pretense.
Vocês têm um repertório que é fora de série, menino. Muito bom, hein? São 13 músicas inéditas aí, graças a Deus, caiu no gosto aí. Muito bom, temos a sorte. Vários compositores bons, entre eles o Zé Calixto, o Rio Pretense, lá de São Rádio Preto, né? Rio Pretense é o grande Minelli, Oscar Rocha, né? O nome dele é. Então, isso, tá aí o trabalho bom da Darlan Bueno. Quem quiser levar a Darlan Bueno, entre em contato com Darlan. Pode ser 96883-6490 ou aqui com a Maria José, aqui com o Tony Sobrinha. Isso. Leva nós também. Mas olha, o repertório de vocês é muito bom, é gostoso assistir vocês cantar e é um espetáculo o show de vocês, que eu já assisti. Vocês muitas vezes cantar, tive um prazer de assistir em vários lugares e é muito gostoso, tá bom, menino? A gente tem... Ninguém jogou tomate na gente por enquanto, não, né? Então, eu só tenho que agradecer a presença de vocês e vocês voltam... Agora é feijão, tá muito caro, né? Aí vocês, só tenho que agradecer a presença de vocês, vocês voltem sempre e quando vocês tiverem aquele tempinho disponível na agenda, tá ocupado, vem para cá, pra nós temos que gravar, tá bom, menino? Nós temos que agradecer a Maria José, quando faz contato aí, eu dou um ligado pro parceiro, o parceiro tá disponível... Desce aqui para baixo e vamos gravar. Beleza, então. Programa Sertanejo Sem Fronteira, sem medo de ser feliz, né? Isso mesmo, isso é sem medo de ser feliz. Então, muito obrigado, meninos. E obrigado, vocês voltam sempre e quando sempre vocês puderem, tá bom? Obrigado, Zé. Obrigadão, um beijo no coração, Tom. Tchau. Tchau, tchau. Obrigado, Juarez. Obrigado, meu Juarez. Tenha uma boa noite, Juarez. Muito bom. E lembrando que a gente tem que agradecer todos os internautas que estão atentos com a TV Tarumã, a TV mais sertaneja que nós temos. E quero mandar um abraço tá, para Pernambuco Pesqueira. Vou trazer a Maria José de volta aqui para seguir essa programação. Maria José, com você, Maria José. Vem para cá, vem trabalhar um pouco. Maria José não está muito bem, mas eu vou pegando uns poucos aqui. Ela vai fazendo um pouquinho de programação e depois Zé Melo assume o resto. Tá bom, Maria? É isso aí, Zé. Muito obrigado por você estar do meu lado. Né? A gente sempre, sempre... Às vezes a gente pensa que está sozinho, mas sempre tem um companheiro do lado para dar forças para a gente. Muito obrigada, viu? E nós vamos continuando, né? Porque nós vamos trazer mais uma dupla. E eu quero agradecer a você. E vamos continuar o nosso trabalho. E daqui a pouquinho ainda temos aí Garute Cuiabá, temos aí Pinhalão e Portinari. Não vou falar outro nome, não, tá? Para cantar bonito para nós. Não faltando também os dois amigos da gente, né? Daqui da cidade de Guarulhos, que é o Minelli e o Pratini, daqui a pouquinho cantando também. E a gente agradecendo a todos vocês. E agora eu vou deixar aqui o Zé Melo, né? Trazer a próxima atração, que são dois amigos também, querido da Maria José, do Tony Sobrinho e de toda a nossa galera brasileira. É com você, Zé. Pode anunciar. Obrigado, Maria José. Obrigado. Vai descansar. Maria José está ali preparando a garganta, que no próximo domingo ela tem um belo de um evento, um grande evento, e ela tem que estar com essa garganta sarada. E eu vou trazer esses meninos que vêm lá de Santo André. Canta bonito e encanta os corações apaixonados. Aonde eles passam é casa cheia. O show dele é belíssimo. Um belo de um repertório. E eles estão aí para cantar bonito e gostoso para todos nós. Gaúcho e Cuiabá. Vamos cantar, menino? Vamos cantar bonito? Tem calor, tem terra quente, tem cheiro de chão molhado, sabor de cana caiana e cor do leio cortado, o brilho da estrela d'alva e um pôr de sol no quintal, gosto da uva rosada nas refeições de Natal, viola, corda e ponteiro, acervo da inspiração que ostenta o mundo caboclo, império da tradição. Todo planto que mareja serpeia no coração e passa pela viola, depois infiltra no chão, penetra pelos barrancos e avança o vale vazio. E o vale vê com orgulho o pranto formando rio. Viola, corda e ponteiro,
nos cantos do avião, na portinhola do peito, que sai o canto afinado. Viola que está nos cantos, dos cantos do meu país. Viola, musa dos cantos, do sertanejo feliz. Viola, corda e ponteiro, acervo da inspiração, que ostenta o mundo caboclo, império da tradição. Viola, corda e ponteiro, acervo da inspiração, que ostenta o mundo caboclo, império da tradição. Garute, Cuiabá, que bela do modão. Meninos, vocês sejam muito bem-vindos aqui à nossa cidade de Guarulhos. Seja muito bem-vindo aqui à nossa TV Tarumã, que vocês é de casa, a casa é de vocês, vocês sintam à vontade, tá bom, meninos? Nós agradecemos de coração a TV Tarumã, a Maria, e todos os nosso amigo Tony Sobrinho, amigos, e todos os amigos que estão aqui presentes, né? Isso mesmo. Tem gente boa ali. O Pinhalão tá ali, grande amigo Pinhalão, grande compositor. Eu tenho e mais um parceiro dele. Eu tenho uma história do Pinhalão. Você tem? Eu fiz uma quermesse, foi no mês de junho, e Pinhalão foi lá, quase morre de frio. Quase morre de frio. Tanto sobrinho que é o responsável, junto com o Marizé, que levaram esse para passar frio na quermesse. Mas olha, eu te falo a verdade, é uns grandes amigos. Ah, grandes amigos. E eu costumo falar que a gente sertanejo, a gente nunca tá só, geralmente tem um sertanejo para estar junto com a gente, estar ajudando a gente, certeza, entendeu? Né? Essa quermesse que eu fiz foi muito boa e eu tive muitas atrações, muita gente boa para cantar. E eu só tenho que agradecer a Deus em estar envolvido numa família que é tão boa como a família sertaneja. Eu quero aproveitar aqui, dar um abraço para todo mundo, aonde vai esse programa, para todo o pessoal sertanejo. Depois, se a gente puder convidar o pessoal para o dia 11 de setembro, que compareça lá no PO, a Casa de Violeiro, lá também, lá em Santo André. Santo André. Você está convidado também, todo mundo lá, o Morgado está fazendo um grande show lá. E, por sinal, essa música, primeiro que nós fizemos a abertura aqui dessa apresentação nossa, é uma composição do Morgado, né? Está no nosso CD, CD número 5 que saiu, né? Estamos trabalhando aí, correndo atrás, né? Porque precisa, né? Isso mesmo, precisa. Vamos cantar mais um modão. Vamos lá. E esse modão a gente vai mandar lá para aquela comunidade boa de Santo André. Vamos oferecer para o pessoal de Santo André, não é? Vamos mandar lá para o Carlos Varisto, mandar para aquele povão todinho. Exatamente. Lá, Valdeci Mantioli, para todo mundo, aquele povo todo, Clemente Maurinho, todo mundo lá. Então, vamos de música, meninos. Quando a tardinha desmaia, o luar na samambaia dá nítida impressão de um abajur feito pelas mãos divinas, derramando nas colinas gotas de prata no chão. A natureza que acolhe os passarinhos entre seus milhões de ninhos, mapeado no sertão. Abrindo as asas quando o dia amanhece, revoando agradece o poder da criação. E na grandeza infinita da bonança, todo verde da esperança, ofusca os olhos meus. Em cada ser, em cada gesto, em cada flor, sinto a luz do amor nascendo dentro de Deus. Sol e orvalho que
banhando as faces das tulipas de violetas, multicores borboletas, sobre as flores que se abriram. E a cigarra no verão de sol bem quente, seu canto encanta a gente, só sabe mesmo é quem vive. Quem vive longe desta magistral beleza, posso dizer com certeza que não conhece o Brasil. E na grandeza infinita da bonança, todo verde da esperança, ofusca os olhos meus. Em cada ser, em cada gesto, em cada flor, sinto a luz do amor nascer no ventre de Deus. E na grandeza infinita da bonança, todo verde da esperança ofusca os olhos meus. Em cada ser, em cada gesto, em cada cor, sinto a luz do amor nascer no ventre de Deus. Vocês são bom de viola demais, muito gostoso os modão, essa hein? Essa moda é do João Miranda. João Miranda, é, né? É, mandar pro João Miranda, um abraço pro João Miranda, grande compositor também. Escuta aí, como é que tá a programação de vocês pra, de show? Vocês têm show no final de semana? Não, nós temos agora um show, né, garoto? É dia, é de que eu, dia 11. Eu disse, 11 dia de setembro, tem dois. Dois, isso. No bom. Mesmo dia, alguns, né? Mas tá, ainda tá em tem uma Secretaria de Cultura de Santo André, convidar todo mundo que compareça lá, né, em Santo André. Isso. Vocês são convidados também. É, e já depois, com o Morgado também, lá no Parque Novo Oratório. Isso aí. Lá no fala P.O. Fala o seguinte, passa o telefone de vocês, eu acho que... Tem muitas pessoas aí que estão... Pô, eles não passam o telefone deles e a gente quer contratar. Então, se vocês querem contratar, está o telefone deles aí. Passa o telefone deles. O meu telefone é 4975-4710. 011, né? 011, São Paulo. 4975-4710. E o celular é 7375-8586. Então, está aí o telefone deles. Está o telefone de Gaúcho e Cuiabá. Exato. Vocês querem levar ele para vocês fazerem aquele show da cidade de vocês... Casamento, aniversário, batizado, é só convidar. E se aquele... não tiver som, nós leva um somzinho, né? Leva sim, nós sem dúvida, um sem dúvida, nós leva. Tá lá no carro, lá no porta-mala do carro. E o é Chitão, Maria? O Chitão, José. Vizinho da Maria José, sempre presente. Chitão, seja bem-vindo, fica à vontade. O nosso fazendeiro Disseu, está no camarim, está se cuidando. Ah, não, está ali o fazendeiro Disseu. Fazendeiro ali, né? Disseu, ele falou que está... Diz lá no Pernambuco, quando a gente está gripado, no começo de gripe, eles não usam gripe. Eles falam, estou gripado, eu estou com difuso. Então, o Disseu está com difuso, tá bom, Disseu? Vamos cantar mais uma moda, meninos? Isso aí, vamos lá. Vamos lá, maestro. Regime Caboclo, João Miranda. Nasci na entranha do mar, em um resto de sapé, com a lua vespertina, do lindo amanhecer, beijando os raios do sol, que começava a nascer, ver passarinhos cantando, na copa de um ipê, em um dueto divino. E me fez enaltecer. A natureza e a quimera vestiram-me primavera só para me receber. E no regime caboclo, lavrando a terra, cresci, sentindo o cheiro das flores do inga e do piqui, ouvindo lá do espigão o canto da juriti,
sempre cortando o atalho. Eu ia para o roçado, calça rancheira e botina, chapéu de palha capeado, camisa de algodão, perfume pinga dourado, para fazer um palheiro bem matuto e caprichado. Moringa com água fresca, enxada de fio afiado. Marmita com cambuqueira, feijão, arroz e traíra, e lombo estalando. Quando o sol se recolhia no leito da imensidão, e eu voltando pro rancho com alguns carros nas mãos, me banhava com prazer no poço do ribeirão. Tudo isso é passado, hoje é só recordação, porque papai vendeu tudo em nome da ilusão. Hoje moro na cidade, sem paz e a felicidade que eu tinha no sertão. Obrigado. Essa também é de João Miranda. A outra é do João Miranda e do Maracaí. Mais beleza. Um modão gostoso, vocês cantaram, é, lindo. Raizão, né? Porque esse, esses modão raizão, isso me lembra muito a minha infância. Eu ficava escutando aquele programa do Zé Bétio, na madrugada, Oswaldo Betinho. É. Mas eu gostava demais, que até cochilava alegre por cima do rádio, gostoso, curtindo aquelas, né, músicas bem raiz. Gostoso, né? Muito gostoso. Olha, muito isso bom, aí, né? A música sertaneja é uma música tão autêntica, que ela lembra nossas origens, a nossa infância, a nossa vida lá da terra. Principalmente, eu sou nordestino lá da cidade de Pernambuco, uma cidade chamada Pesqueira, e aquela vida, aquela infância tão pobrezinha, tão, a vida tão apertada, e essa, isso traz muita recordação para a gente. Isso é muita recordação, não é naquele tempo que você chegava na, você levantava de madrugada, 3 horas da madrugada, 2 horas da madrugada, para ir fazer o programa do Inhozé na Rádio Nacional. Nossa, aí vai maiado, vai rochido. Mas só que aquele tempo era um tempo atrasado, mas era um tempo mais sadio, sem muita maldade, entendeu? Um tempo gostoso. Você podia sair qualquer hora da madrugada, da noite. Você saía, como dizia as palavras, você saía assim com camisa aberta, sem medo, entendeu? Saía, voltava tranquilo, na maior paz, né? Hoje já não se tem mais essa liberdade, né? Já não tem mais. O progresso vai se aproximando e as coisas vão se dificultando mais, as coisas vão ficando difíceis, entendeu? Mas isso é bom, que a gente vai aprender, mais experiência, para aprender a viver mais. Com certeza. E vamos mandar mais um modão, meninos? Oh, vamos lá, vamos de vinagre na viola. Isso. Tem café, tem rapadura, tem farinha na marmita, tem pimenta na mistura, tem os traços e o caminho do andante que procura. Pelo braço da viola, o teor da partitura. Tem bolinho e milho assado, tem virame especial, abobrinha batidinha, com linguiça do varal. Tem a folha e tem a trilha, tem calor, tem matagal, tem estalo de espoleta, tem macuco no bordão. O vinagre na viola é o sabor do pontiano, um petisco verdadeiro.
temperada na gamela do deserto. Tem o gosto e a essência das conquistas que eu vejo. Quando as cordas vão à boca da viola e dá um beijo, é o requinte do folclore, eu assédio o sertanejo. Cada palmo de estrada tem o rastro do sertão, cada traste da viola tem minério desse chão. No valor de cada nota tem saudade, tem paixão. E boiada ruminando no curral do coração. O vinagre na viola é o sabor do ponteado. Um petisco verdadeiro com tempero refinado. Ei, menino, vocês é demais. A viola, olha, uma coisa que eu acho bonito e gostoso é ver o cara bater uma viola. Que a viola, quando ela cola no nosso peito, para quem sabe tocar uma viola, olha, é uma coisa que não tem preço. Eu acostumo falar, para eu escutar moda de viola, eu não olho preço nem distância. Eu estou junto. E se eu ir para casa e passar, tiver uma dupla boa ali cantando, batendo uma viola, eu esqueço da mulher e fico por ali mesmo. A mulher fala que eu devia ter casado com a viola, meu. Eu também estou nesse barco. E o melhor é que eu não toco nada. Eu não gosto, gostando, sou apaixonado. Ah, então já está tudo certo. Gostou, tá tudo certinho, né? Tá tudo certo. Eu acostumo falar nos programas que eu apresento que eu sou sertanejo de nascença e caipira de coração, que eu adoro mesmo a música sertaneja, a música caipira. Tem uma autenticidade muito grande, mexe com a gente e conta a nossa história. Então. É o que eu digo, eu nasci caipira, vou morrer caipira, e tenho orgulho de ser caipira. Isso é bonito, escuta isso, né? Puxei muita cobra no pé, na roça, trabalhando na roçada, lá plantando, e colhendo milho, colhendo feijão, e mexendo com café. Rapaz, é fácil não. Essa história de puxar a cobra pro pé, eu não gosto muito não, não sou muito chegado não. Pegava a enxada lá, puxava assim, quando pensei que não, e cobra vinha junto ali, eu pulava fora. Eu quero distância de cobra. Eu era rapazinho e meu pai sempre foi da roça, e meu pai levava meus irmãos tudo pra roça. Aí meu pai falava, vou levar o Zé Melo pra roça. Minha mãe falava, não, o Zé Melo, que esse aí menino vai ser gente na vida. Esse aí vai ser gente na vida. E até hoje ela não descobriu o lado de gente que o Zé Melo ia ser. E nunca me deixou levar para a roça. E meus irmãos ficavam bravos porque eu ficava em casa ajudando minha mãe. Tá vendo? Você sabe uma coisa? Você teve um privilégio, né? Ele teve privilégio. Isso privilégio mesmo. O pai pegava uma enxada, afiava bem. Eu era ruim para encavar uma enxada, né? Aí ele falava assim, vamos lá cortar um cabo de enxada, que é o guatambu, né? Sei. É bom. Aí secava aquilo, passava no fogo, arrumava tudo. Aí eu pegava um cabo bem comprido. O pai falava, mas pra que esse cabo muito comprido? Eu falei, pra mim ficar longe do serviço. Isso mesmo, ficar longe do serviço. O pai ficava bravo. Vamos mais um modão, meninos? Vamos fazer mais um modão. De bola, cara. Tá no ar, cara. Depois que meu velho pai pra outro mundo partiu, eu fui até o velho sítio aonde ele residiu. Lá, aquela grama orvalhada, passei pisando macio. Cheguei, ouvi sua voz e seu comprido a subir. Uma rolinha mineira naquela velha paineira lá da copa da Nevi. Passei beirando o ranchinho, olhando porta e janela. No portão, pé de rosa, daquelas bem amarela. Tinha um galho bem arcado que me esbarrou na cara.
canela, todo dizendo seu pai teve uma missão tão bela. Deixou seu rancho às Campinas, porque a corte divina chamou pra pertinho dela. Desci até a biquinha que corta o meio da horta e contornei a cerquinha feita de madeira torta. Voltei pro velho terreiro, na casa dei meia volta. Depois eu criei coragem, forcei a folha da porta. Não tinha nada pra mim, somente um velho chachinho, uma samambaia morta. E com cuidado fechei aquela velha morada. Nem ir no quarto eu não pude, senti as pernas pesadas pra ver o velho oratório e a Virgem da Imaculada. Alguém me disse no ouvido, com a voz bem compassada: igual a sala e cozinha, tiraram tudo que tinha no quarto, não tem mais nada. Cabeça baixa chorando, deixei o velho ranchinho. Eu pranto vim derramando pelos longos dos caminhos. Vim falando pra mim mesmo, compassado e bem baixinho: meu pai ali no seu céu te arrumou outro caminho. Olhando o sol no horizonte, falei num tom confiante: descansa em paz, meu paizinho. Menino, você, Boeta, vocês cantam um modão de arrepiar. Aí é pra mexer com o coração dos filhos mesmo, né? E eu quero agradecer a todos os internautas que curtem a TV Tarumã, a Rádio Tarumã, que curtem esse trabalho nosso e estão aí sempre assistindo, sempre prestigiando o nosso trabalho. E eu quero que vocês passem o telefone vocês mais uma vez, por causa que tem muitos internautas que estão assistindo e querem ver o telefone de vocês, quero ter o telefone de vocês para contratar isso, vocês, levar vocês para a cidade dele, para fazer qualquer tipo de evento. Antes disso, se você me deixasse, eu queria mandar um abraço lá para Santa Rita do Passa Quatro, lá para Domingo e Montanha, que eles gostam muito dessa moda. Então, eu quero mandar um abraço para eles, todos os familiares, todos os nossos amigos lá, né? Muito bom. Muito obrigado. Então, vocês têm mais gente, a gente vai se retirando, né? Então, eu agradeço aqui a Garute e Cuiabá, muito obrigado pela presença de vocês e vocês... A casa é de vocês. Assim que vocês tiverem aquele espaço na agenda de vocês, vem para cá fazer a gravação e trazer esses modão bonito que vocês cantam e encantam os corações apaixonados, tá bom, menino? Muito obrigado. Nossa moda sertaneja não pode cair, né? Não pode deixar cair, não. Nós temos que segurar essa bandeira, né? E vocês levam um abraço do José Melo para todo o pessoal lá da região de vocês, de Santo André. Falou, Zé. E só tenho a agradecer, tá bom, menino? Muito obrigado. Um abração para todos vocês, o Tony, a Maria, você. Obrigado, Tony. Obrigado, Maria. José, obrigado a todos vocês presentes e a todos que estão ligadinhos na Tarumã, essa grande televisão que essa aí manda para o Brasil e para o mundo inteiro. Esse é um programaço. Obrigado. Vai com Deus e tenha um bom retorno, tá bom? Muito obrigado. Obrigado. E a TV Tarumã está sempre apresentando essas duplas sertanejas, sempre trazendo os trabalhos sertanejos e mostrando o que nós temos de melhor para todos. E eu quero trazer de volta aqui a Maria José para trazer aquele... Trazer de volta a Maria José para trazer um recadinho para todos. Que a TV Tarumã sempre está atenta, trabalhando, trazendo o melhor da música sertaneja. E está o nosso amigo Disseu, Chitão está ali. E todo esse pessoal que vem curtir aqui esse programa da TV Tarumã, seja bem-vindo. E vocês venham mais vezes prestigiar o nosso trabalho. Vem para cá, Maria José, vem... Trabalhar, porque está muito chegando trabalhar, Marisa. É com você, Marisa. Estou aqui porque eu cheguei. Isso mesmo, citou porque cheguei, né? Eu vou te contar, viu, Zé?
Comecei a chegar ali perto do corote, parece que a garganta começou a melhorar, viu? Faz o seguinte, põe um pingado ali com limão, abre o corote, dá uma pingadinha com limão e manda pra garganta. Não, mas o Chitão chegou. O Chitão chegou aí e falou, Maria, dá uma voltinha em volta do corote com limão na mão, que você vai ficar boa já, já. E eu escutei o conselho e parece que está melhorando, viu? Mas o Chitão está muito quieto, porque eu não vi ele vir no corote hoje, não, hein? Não, eu não sei, não, viu? Eu acho que ele tem levado é puxão de orelha, meu filho, porque ele chega da firma, toma um banho rapidinho, quando toma banho... Porque, e já sai, já desce a escada correndo e vem pra cá. Aí quando ele volta, a mulher não deixa ele dormir na cama. Mas isso é bom, que ele é um sinal que ele é fiel à TV Tarumã, entendeu? É sempre tá nas programações aqui com a gente. Ele é fiel à nossa música sertaneja. Nossa música sertaneja. Hoje ele tá delirando, porque hoje só tem modão aqui, daqui a pouco vai ter mais modão ainda, né? Eu tô vendo ele de muita conversa com o Dirceu, acho que o Dirceu tá vendo alguma boiada pra ele. Não, o Dirceu falou que ia vender uns carrapatos para ele, para a fazenda dele. Então é isso aí, gente. Nós estamos aqui na Tarumã, nosso programa Sertanejo Sem Fronteira. E eu quero agradecer a todos vocês que estão aí conectados, né? Curtindo a gravação do programa. E não se esqueça que esse programa vai para o ar a partir de sexta, sábado ou domingo. Nós estamos no ar novamente, levando todos esses artistas para o nosso mundão velho sem porteira. Obrigada, gente. Um abraço da Maria José. E Zé, continua com os meus amigos, tá bom? Falou muito. Obrigado pela sua presença, vamos Maria chegando. José. Tá certinho. E aqui o José Mello apresentando o programa Sertanejo Sem Fronteira, que esse programa tem o nome assinado pela Maria José, que a TV Tarumã está sempre fazendo o melhor pela música sertaneja. E agora eu vou trazer mais uma bela de uma dupla. Essa dupla é daqui da região, Guarulhos mesmo. No domingo eu tive o prazer de trabalhar com eles no Pesqueiro Cabo Só, e hoje eles estão aqui e eu dei sorte de trabalhar mais uma vez com essa dupla. Minelli e Pratini são daqui de Guarulhos, canta muito. É com você, meninos. Obrigado. Gente amiga, aceito o abraço do Minelli, o abraço do Pratini. De José Fortuna, estou no bagaço. Desde o dia que você foi embora, sopro muito e não sei o que faço. A saudade roendo em meu peito, corta mais que uma faca de aço. Seu adeus foi igual uma bomba, estourou e me fez em pedaço. Meu destino e seu rumo na vida, sem você querida, estou no bagaço. Com mentiras e falsos carinhos, esperou eu cair nos seus braços. E depois que eu lhe dei tanto amor, procurou me fazer de palhaço. Esqueceu todas as suas promessas e sorriu do meu triste fracasso. Hoje aqui soluçando sozinho, sem ter seus carinhos, estou no bagaço. Como ave que foge do ninho e voando se perde no espaço. Os meus lábios perderam o sorriso, coração já perdeu o compasso. Fiquei preso no nosso passado, como um boi amarrado num laço. Quantas noites perdidas sem sono, num triste abandono, estou no bagaço. Você era uma sombra onde eu ia repousar o meu grande cansaço. O meu sol que se foi pra bem longe e atrás só deixou o mormaço.
já que eu não consigo esquecê-la. Meu amor, vou seguir os seus passos. Volte logo, meu bem, por favor. Sem ter seu amor, estou no bagaço. Que modão bonito, muito gostoso, hein, Minelli? Ô Minelli, eu estava ali olhando vocês cantar e eu me lembrei de uma história que a primeira vez que eu vi você aqui em Guarulhos, mais ou menos uns 8 anos, 9 anos atrás, eu pensei que você era um fazendeiro lá da minha região. Porque, olha, você é a fotografia do... ele já até faleceu, o José de Riva. Bem que não sou eu. Isso. Aí quando eu vi o Minelli, eu digo, será que é o Zé de Riva que está aqui foragido, aqui escondido aqui? Você parece muito... Semelhança é uma coisa que ninguém tem culpa, né? Isso, ninguém tem culpa. É, isso, isso é uma coisa divina. Esse é o Zé de Baixo. Esse é o Zé de Baixo, né? Riva, isso. Né? Mas o cara era muito rico. Muito rico, rico mesmo. Então não era eu. Não é você, não. Não tinha jeito para ser eu. Ô Minelli, eu estava... observando domingo no show o repertório de vocês. Muito gostoso. Um repertório que vocês têm que é incomparável. Um trabalho que vocês têm que sabe, Zé, é a gente, prazer. A gente procura diversificar o nosso repertório porque a gente já canta a moda dos outros. Ficar cantando sempre a mesma moda é um negócio meio avacalhado, né? Isso mesmo. Então a gente tem que, né? Aquela hora que nós estávamos mexendo na pasta lá, que você falou, tem tantas modas. Assim, eu fiquei olhando assim, eu digo, benza Deus, como o repertório do cara é gostoso, bonito. Tem um repertório rico e é bom. Você sempre tem. Hoje você está aqui, amanhã você volta a repetir as mesmas modas e diz a questão. Quem repete é o Tizil e relógio de igreja, né? A gente ensaia, eu estou aposentado, o Pratini também. Então a gente não tem muita coisa para fazer na vida. É cantar ensaiar, mesmo. Né? Vamos cantar. Aí você fala, então nosso destino é de cigarra, é cantar. Vamos cantar mais, meninos? Vamos lá. E a Lindo Rosa e Tião Carreiro, chega de sujeira. De um grande abismo eu vejo o mundo pendendo. Sei que vai quebrar o nariz quem errado está vivendo. Na unha de quem não presta tem gente boa sofrendo. Tem homem de duas caras sem palavras se vendendo. Chega de tanta sujeira eu vou começar varrendo. Nos quatro cantos do mundo o respeito está morrendo. Sei que tem homem casado do juramento esquecendo. Atrás de mocinhas novas é ouro e vai correndo. Esposa de quem não presta, osso duro está roendo. Chega de tanta sujeira, eu vou começar varrendo. Casar na justiça tem malandro se escondendo. Casamento é muito pouco, filharada está nascendo. Pra criar filho sem pai tem avô que está gemendo. Também às custas do sogro tem genro que está vivendo. Chega de tanta sujeira, eu vou começar varrendo. Igualzinho cão e gato, pai e filho se mordendo. Quando o pai vai dar conselho, só coice vai recebendo. Do jeito que o diabo gosta, tudo vai acontecendo. Os velhos fora de casa, tem muitos filhos querendo. Chega de tanta sujeira, eu vou começar varrendo.
moral está tão baixa, lá do alto Deus tá vendo. E a falta de respeito dia a dia vai crescendo. Palavrão que arrepia, vejo criança dizendo: vou pôr o mundo no eixo, nem que eu morra combatendo. Chega de tanta sujeira, eu vou começar varrendo. Obrigado. E que modão gostoso, né? Escuta aí, como é que tá o trabalho de vocês? Vocês estão com show marcado? Ô, Zé, show, você sabe que não tá fácil pra ninguém hoje em dia, né? Mas onde chamam, a gente está indo. Isso e mesmo. E temos alguma coisinha marcada aí, mas são coisas pequenas, né? A gente não vai dizer que tem um show de 10, 15, 20 mil pessoas, porque eu acho que na viola e no violão, hoje em dia, a gente tem que ser real. Então, vamos estourar a agenda de show? Passa o telefone de vocês. Passa o telefone de vocês, que eu quero essa venda de show. O telefone nosso é, o meu é 976-64-1959. Então, tá aí o... Quem quiser ligar, a gente... É só ligar. Quando chamar, a gente vai. Vocês, prefeito, padre das paróquias, igreja, querem fazer algum evento? É isso. Leva Minelli e o Pratini, que é um belo de um show, um repertório sem muito dúvida. Gostoso. E é muito bom estar com vocês, muito bom. Obrigado, Zé. Fazer parte dessa dupla. Obrigado. Junto com vocês, que, olha, para mim é uma honra muito grande sempre estar junto, Minelli, Pratini. Obrigado. e outros que já passaram por aqui, e outros estão para passar por aqui, entendeu? E o que nós devemos agradecer, inclusive, o Tony Sobrinho, Maria José, por essa oportunidade nesse programa maravilhoso. E a sua presença, a sua apresentação, que é maiúscula. Para nós, é uma satisfação muito grande. Bom, a gente faz aquela história, a gente vai tocando o barco. Não sabe quando vai chegar, mas um dia nós vamos chegar. Ah, vai, com fé em Deus. Tá bom? Vamos cantar mais uma, meninos? Vamos lá. Zé Carreiro e Zé Fortuna, teu nome tem 7 letras. Quem tem seu amor distante, alegre não pode ser. Ninguém sabe que eu canto somente pra te esquecer. Morena, eu deito na cama, sonhando eu vejo você. Quando acordo eu fico triste, pensando o que hei de fazer. A distância que separa de você, meu bem querer. Seus olhos são verdes claros, ilumina meu viver. Em o brilho das estrelas, na hora do escurecer. Morena, cor de canela, é a razão do meu sofrer. As ondas dos teus cabelos, o vento pega a tremer. Como as ondas do oceano, onde eu queria morrer. Porém, nasceu lindo nome, eu não canso de escrever. A sua linda cartinha eu leio e torno a reler. Seu nome tem 7 letras, cada letra tem um dizer. 7 lágrimas que eu choro, 7 dias padecer. É uma semana tão longa quando eu passo sem te ver. Porém, eu te
esperança e o futuro há de dizer que ainda vou ser feliz bem juntinho de você. Numa casinha modesta por entre as flores do ipê, os dias serão mais lindos e a vida tem mais prazer. Nossas almas sempre unidas até na hora de morrer. Modão de arrepiar, esse é modão de arrepiar. Ô, Minelli, eu costumo falar que vocês dupla, vocês são os abençoados por Deus, por causa que... Queria agradecer a presença do Cuiabá e do Garuti. Esse, o Cuiabá é amigo meu já há uns 40 anos, né, Cuiabá? Desde quando ele trabalhava lá, no, a gente era quase criança naquela época. Prazer em te ver você, Caboclo. Eu costumo falar que uma dupla sertaneja são abençoados por Deus, que ele leva tanto leva uma mensagem de amor, carinho, dedicação. Que eu, por mais nervoso que a gente esteja, a gente escutando uma boa música sertaneja, a gente relaxa. É verdade. Então, eu costumo falar que você leva mensagem, leva amor, carinho, dedicação nessa canção de vocês. Isso é verdade. Então, na verdade. E especialmente a moda raiz, né? Que a moda raiz, isso bonita, mesmo. Né? Só conta história bonita. É uma música que você pode sentar com teus filhos, com filhas, ser parente, amigo. E você ouvir que é uma moda respeitosa, sem entendeu? Dúvida, com todo o respeito. Então, a música sertaneja, ela tem muito a ver com amor, carinho e respeito, dedicação pelo próximo, entendeu? Eu me refiro a você, que eu fiquei sabendo que você é evangélico. E eu tenho um respeito muito grande pelo evangélico também, que é um pessoal muito dedicado, muito carinhoso e respeitoso. Assim como a gente, eu pelo menos, eu sou uma pessoa que eu sou muito dedicada. Olha, eu sou uma pessoa que eu não tenho vício nenhum. O único vício que eu tenho é música sertaneja e gostar de dançar. Não bebo, não fumo, não gosto de jogo. Então, para mim, olha, é só saúde para mim. É só saúde, entendeu? É e servir a Deus todos os momentos. Isso aí. Então, menino, vamos cantar mais uma moda? E José Milton Faleiro e Tião Carreiro, Nossas Vidas. A mulher que eu mais amei vive distante, e com ela foi também minha paixão. Por isso hoje eu caminho muito triste neste mundo, só vivemos de ilusão. Eu me lembro nossas madrugadas frias, bem mais fria é minha alma padecer, e dor imensa. Que tristeza, que fracasso, ver em outros braços quem já foi todo meu ser. Ai, mulher, vai mostrar sua beleza, esse dom da natureza. Não é qualquer um que tem, mas não se esqueça que nós temos muitas vidas. Eu te esperarei, querida, neste mundo ou mais além. Thank you.
Vai, mulher, vai mostrar sua beleza, esse dom da natureza não é qualquer um que tem. Mas não se esqueça que nós temos muitas vidas. Eu te esperarei, querida, neste mundo mais além. Muito bom. Olha, é uma coisa que eu costumo falar, que não tem preço. Esse aplauso que você recebe, esse é o maior pagamento de um artista, é esse aplauso que... O conhecimento do público, saber do nosso trabalho, saber que a gente tem um trabalho autêntico, isso, e a gente receber esse aplauso aí é um pagamento que é eterno, sabe? Sem dúvida. Ô Minelli, quer dizer que para o final de semana você não tem nada, programação final nenhuma. Final de semana o Pratini tem um compromisso particular dele e eu vou estar de folga. Mesmo. Por aí. É por isso que vocês estão aqui, que você falou que o Pratini tinha um compromisso essa semana e não ia trabalhar, não ia ter negócio, evento da igreja, e vinha. É muito bom. Então, sempre arrumar alguma desculpa e vem pra cá, tá bom? Cantar pra cá. Vamos fazer mais uma, meninos? Vamos fazer. Idino Franco, Luta de Classe. Era inverno e chovia, e nesse tempo nascia um caboclo bravo e forte. E situação oprimida, ele assim varou a vida, lamentando a triste sorte. Era moço idealista, sem ser porém ativista, nem tão pouco agitador. Por uma coisa sofria, era ver um boia fria nas garras do explorador. Entrou canção de guerra, por amor à sua terra, lutou sem arma e trincheira, e disse seu coronel: eu não colho seu café sem registro na carteira. Oi, Brasil, o seu povo é diferente. Oi, brasileiro, sangue bravo, sangue quente. O coronel, assustado, compreendeu que estava errado empregá-lo sem contrato. Deu a ele a vitória, pois nos anais da história há o registro do fato. Mandou chamar o matuto, braços fortes do chão bruto, que julgou ser vagabundo, e disse sem mais contenda: você na minha fazenda é o melhor homem do mundo. Não teve quem não gostasse daquela luta de classe, sem armas e arsenal. E nesse contexto eu vejo que o caboclo sertanejo é uma glória nacional. Oi, Brasil, o seu povo é diferente. Oi, brasileiro, sangue bravo, sangue quente. Olá! Nós queremos oferecer a nossa apresentação a todos os colegas violeiros que aqui se apresentaram. Sem dúvida. Os que vão se apresentar. Muito bom, Minelli. Muito obrigado, Pratini. Que bela de uma apresentação. E passa o telefone vocês mais uma vez para contato. 976-64-1959. Então, tá aí o telefone Minelli, Pratini. Quem quiser levar Minelli, Pratini para a sua cidade, fazer qualquer tipo de evento, Minelli, Pratini está à disposição aí. E vamos lotar essa casa aí com esse povão que gosta da música raiz, a música autêntica sertaneja mesmo, que é a música Minelli Pratini. Muito obrigado, meninos. Obrigado, Zé. E vocês voltem sempre e quando vocês tiverem aquele tempo disponível, é só vir para cá, tá bom? Obrigado, Zé. Obrigado.
Obrigado, Zé, pela sua presença. Gente, um abraço do Minelli para todos vocês. E um abraço do Pratini. Eu quero agradecer a todos aqueles internautas que assistem a TV Tarumã, a Rádio Tarumã. E lembrando hoje que a Maria José sempre costuma falar daqueles internautas lá de Portugal que curte a TV Tarumã. Eu quero mandar um abraço para todos aqueles que estão assistindo a TV Tarumã. E vou trazer a Maria José mais uma vez aqui, para ela mandar um abraço para aqueles amigos dela que sempre estão junto aqui com a TV Tarumã e a Rádio Tarumã, que eles sempre estão junto com a gente. Isso é muito, é muito bom a gente saber que nós temos gente que é fiel à TV Tarumã e à Rádio Tarumã. E vou trazer a Maria José aqui, que é para ela mandar aquele abraço, aquele carinho que só ela sabe mandar para todos os amigos dela. Vem para cá, Maria José. Estou chegando. Estou chegando e vim mais uma vez te agradecer pela companhia, pela ajuda, pelo carinho que você está tendo com a Maria José. Muito, muito obrigada por você estar aqui fazendo essa cobertura para mim, porque a minha garganta não está bem, mas se Deus quiser, no próximo nós já vamos estar juntos, mas eu vou estar falando bonito. Maria José, eu acho que não precisa nem você me agradecer, que na verdade nós somos uma família. A gente sertaneja, eu costumo falar que nós somos família sertaneja. E quando a gente se considera uma família, a gente está um para ajudar um outro, acolher nos momentos gostosos e nos momentos difíceis da vida, justamente, entendeu? E, Zé, eu quero pedir para você não se esquecer que durante agora a nossa próxima apresentação, eu quero convidar, né, a todos os violeiros, os meus amigos, né, os fãs que curtem a nossa programação e que moram aqui em Guarulhos ou Redondeza, dia 7 de agosto, eu vou apresentar um show lá no Pesqueiro Ponte Preta, onde Tony Sobrinho vai cantar e vários amigos vão cantar também, que a gente está angariando fundos para um artista sensacional que todos nós conhecemos, que é o Cleymar, da dupla Kleber e Cleymar. Você conhece, né? Então, o Cleymar sofreu um AVC, está no hospital, está, né, com um problema muito sério, e a gente vai fazer esse show em prol, uma ajuda para a família. E, na verdade, ele é um menino muito jovem, novo, muito tive jovem, há pouco tempo num show dele. Um show muito bonito, um show sensacional, o show deles. E a gente está, então, vamos fazer esse show lá no Pesqueiro Ponte Preta, juntou o Felipe, o Taguaí, né, que é o famoso Raimundinho da Viola, e a gente junto, todos os violeiros que vão participar, e estão todos convidados, certo? É um show beneficente que a gente está angariando, é um almoço, vai ser almoço, a partir do meio-dia, a gente está angariando fundos para enviar para a família, inclusive a família vai estar lá, quem vai participar, quem vai receber tudo são eles, a gente não vai pôr a mão em nada, é a família do Cleymar, certo? Então, está todo mundo convidado. E a Maria José vai lá, que se Deus te quiser, até lá eu vou estar boa, eu vou apresentar o show. E vai, com certeza, eu creio que vai ser um show que vai bater recorde público. Vai ser muito bom. O Cleymar, ele é muito querido na região, e ele tem muitos fãs, que o show dele é casa cheia. É verdade. Então, a gente está fazendo aquela movimentação para arrecadar o máximo de gente para aquela casa, que é para a gente ter um recorde público, e a gente tem uma boa arrecadação, que isso, ele precisa, merece, é um sertanejo, é um irmão, e é um ser humano, sempre está junto com aí. A gente. Tá bom. Então, é isso aí. E eu quero também agradecer a todos os meus amigos. Muito obrigada, meninos, meninas, vocês que estão aí ligadinhos, curtindo o nosso programa, muito obrigada. Isso, é, eu já disse que é almoço a partir do meio-dia, certinho? Quem quiser participar, é só ir chegar até lá, falar com o Taguaí, né, ou com o Tom, com a pessoa, que os convites estão tudo lá, viu, gente? Violeiro, artista, quem quiser participar, é só ir para lá. Então, agora, eu quero o horário a partir do meio-dia, certo? Eu quero dizer o seguinte, nós vamos agora trazer mais uma atração, certo? Esta dupla, um deles é compositor, como eu te disse, né? Tem várias músicas gravadas, depois você bate um papo com ele e faz as suas especulações, certinho? E eu vou deixar você chamá-los, né?
que hoje você está comandando, então você vai ficar aí no comando até o final. Eu não estou comandando, eu estou sendo mandado, porque, tá sendo na mandado, verdade, você foi quem, convidado. Quem comanda é Maria José, e aqui estou só recebendo ordem, procurando então fazer tá o melhor bom. Da então música. Então vamos chamar todos, eles, né? Que eles estão preparadinhos, vamos então, lá. Então, eu vou trazer essa dupla, vem lá de São Paulo, muito boa essa dupla. Eu já assisti muito o show dela. Há pouco tempo eu dei um castigo numa quermesse, um frio. Nós pegamos um frio de 1 grau de temperatura. Quando eu entrei no meu carro, o carro tinha pedrinha de gelo. E essa dupla merece muito um aplauso da gente, muito carinho. Pinhalão e Portinale. Um abraço, prazer em revê-lo. O Pinhalão. Ele é um grande compositor, tem muitas músicas. Estou começando agora. Começando agora, né? Isso, tá bom. Vai me enganando. Exclusivo, o Tony Sobrinho tem muita música gravada do Pinhalão. Tem. Eu quero saber quem mais tem música sua. Você poderia falar pra gente quem mais gravou música sua? Tony Sobrinho gravou bastante. Tony Sobrinho. Tony Sobrinho. A gente tá sempre junto, né? Isso. É. Fala com esse cara que está no mundo. No mundo onde, Teodoro Sampaio, eu gravei com o Praense. Mais gente aí. Eu estou sabendo que você assinou uma agenda de música aí para o Tony Sobrinho, que não sei quantas páginas você assinou. O Tony Sobrinho agora ele vai estourar num sucesso. Ele já é sucesso. Já está bombando. Já está bombando. E agora eu falei, agora, Tony Sobrinho, agora aguenta, que agora o telefone não para de tocar, tá bom, Tony Sobrinho? Menino, vamos cantar um modão lá, bonito? Vamos. Me faz um cafunézinho, meu bem. Coçar as minhas costas, um abraço apertadinho, meu bem. Quem é que não gosta? Quando eu lhe peço um beijo, chorando você reclama. Diz que o meu beijo é sem graça, é beijo de quem não ama. Bate até na minha cara, quando não dou o que quer. Mas a gente pega fogo, meu bem, quando me faz cafuné. Me faz um cafunézinho, meu bem, vem coçar as minhas costas, um abraço apertadinho, meu bem, quem é que não gosta? Já me acostumei contigo, me chama de cachorrão, antes de entrar no clima, pra ganhar seu coração, me belisca o corpo inteiro, da cabeça até os pés. Mas a gente pega fogo, meu bem, quando me faz cafuné. Cafunézinho, meu bem, vem coçar as minhas costas, um abraço apertadinho, meu bem, quem é que não gosta? Você me faz de peteca, me agrada ganhar o grito, vira um trem quando me ataca, me chama de esquisito, diz que gosta do barulho, me abraça e chama de bom. Mas ao te pegar de jeito, meu bem, a nossa paixão explode. Música.
coçar as minhas costas. Um abraço apertadinho, meu bem. Quem é que não gosta? Obrigado, muito gostoso do Pinhalão e Portinari. Muito gostoso esse modão de vocês. Você gostou do cafunézinho? É, o cafunézinho sempre é bom, né? Muito é gostoso um cafunézinho, de vez em quando. É muito gostoso, não é, Ivan? É isso aí, é isso aí. Me conta, e aquele frio que vocês curtiram naquela quermesse? Pois é, rapaz, você estava lá, né? Então, eu estava relembrando que você... Não, ali é uma festa que eu faço todo ano ali, é uma organização minha aquela festa. E então eu convidei Tony Sobrinho e Maria José. Aí, como a gente estava lá no pesqueiro Ponte Preta, eu falei, Maria José, eu tenho poucas atrações para a festa hoje. Ela disse, eu vou pegar uma turminha nossa aqui e vou levar. Aí foi, convidou vocês e convidou as irmãs Volpe. É, estava frio, mas estava gostoso. Tava frio. Aí eu disse assim, estava ruim, mas está bom. Está ruim, mas está bom. Tá bom. Olha, eu só tenho que agradecer a vocês pela aquela força que vocês deram para todos nós lá. Eu fiquei tão besta com a vizinhança, também agradecendo o conhecimento que eu tenho, o prestígio que eu tenho diante da música sertaneja. Eu digo, olha, isso é 10 anos de carreira que eu tenho em música sertaneja, sempre trabalhando, sempre procurando fazer o melhor, fazendo amizade. E a Maria José, ela fez demais naquele dia ter levado vocês. E eu só tenho que agradecer a vocês que aceitaram o convite de Maria José, as irmãs Volpe que estiveram junto e demais pessoas, entendeu? Agora, se tiver um lugarzinho lá, nós estamos lá de novo. Isso. É isso aí. Não, se Deus quiser, o ano que vem, mês de junho, a gente tem aquela festa novo, que é uma festa que eu faço beneficente, e vocês vão estar junto com a gente. Eu vou ter o prazer de eu me chegar aqui e convidar vocês, tá bom, menino? Tá certo. Muito obrigado. Vamos fazer mais uma moda? Vamos lá. Vamos lá. Tony Sobrinho. Forró, não me enche o saco. Bebi a noite inteira, hoje tô no caco. Minha cabeça trinca, parece casca de ovo. Cuidado, fala embaixo, me trate com mais decência. Se eu perder a paciência, volto pro forró de novo. Mulherzinha brava, você não me dobra. Sei que tem nas veias veneno de cobra. Diz pra todo mundo que sempre me bate. Se eu fechar o olho, vai arrancar meu pimpolho. Não vivo do alicate. Ai! Bem, eu te avisei que seria difícil você casar comigo com esse meu vício. Além de forrozeiro, eu gosto de namoro. Cansei de ouvir seu papo, é melhor fechar o bico. Ficar em casa eu não fico, isso é muito desaforo. Mulherzinha brava, você não me dobra. Sei que tem nas veias veneno de cobra. Diz pra todo mundo que sempre me bate. Se eu fechar o olho, vai arrancar meu pimpolho. Não vivo do alicate. Sou de ferro, eu gosto de festa. Por isso você fala que homem não presta. Um forrozinho à toa não tira pedaço. Esqueça essa ideia de arrancar o meu brinquedo. Deus me livre, eu tenho medo. Meu piu-piu não é de aço. Mulherzinha brava, você não me dobra. Sei que tem nas veias veneno de cobra. Diz pra todo mundo que sempre me bate. Se eu fechar o olho, vai arrancar meu pimpolho. Não vivo do alicate.
tiazinha braba. Você não me dobra, eu sei que tem nas veias veneno de cobra, diz pra todo mundo. E sempre me bate se eu fechar o olho, vai arrancar meu pimpolho no bico do alicate. No bico do alicate. No bico do alicate. No bico do alicate. Rapaz, quando você falou no bico do alicate, o Tony Sobrinho fez uma careta tão grande que parece que você tava pegando o Tony Sobrinho no bico do alicate. Rapaz, ardeu. Esse não ardeu não, esse dói, queima mesmo. É isso aí. Ô, Punhalão e Portinari, passa o telefone de vocês para contato. O telefone é 962-44-1293-011. 011 São Paulo, isso. Ou 9515-49386. Eu com certeza. Leva, tem lá em Portinari, onde você quiser. Com certeza a agenda de vocês vai bombar essa semana, entendeu? Vai ter muita ligação. Vocês têm algum show para o final de semana? Olha, para esse final de semana nós estamos livres. Você estava, né? Estava, porque depois que vocês passarem esse telefone aí, eu não sei o que vai acontecer entre hoje e amanhã. Tá certo. Pode chegar. Um abraço lá para a Maria Soares. Isso, a Maria Soares, lá de Osasco, né? De Osasco. Isso, muito obrigado bom. Por ela ter ligado para participar da programação. Vocês vão chegar em casa. Não foi possível a gente chegar lá junto. Vocês vão chegar em casa, a secretária falou, você já tem show para sexta, sábado e domingo. Ah, legal. Muito bom, olha. Tá bom. O repertório de você é um repertório muito gostoso, muito. É casa cheia onde vocês passam, entendeu? O povo está gostando. Vamos fazer mais um modão? Vamos lá. Vamos lá, então. Liguei só para ouvir a sua voz e lhe dizer que estou morrendo de saudade. Um coração assim sozinho igual ao meu vive doendo e nunca tem felicidade. Você aí longe de mim diz que não chora, mas quando ligo seu coração dispara. Não tem remédio, meu amor, esse tormento é demais do sofrimento, essa doença não sara. Vamos curtir o nosso amor, o seu lugar é aqui comigo. O que passou a gente esquece, quem ama se não merece aguentar esse castigo. Chorar demais machuca a gente, a solidão tem que ter fim. Porque vivermos tão distantes, como amigos e amantes, se Deus fez você pra mim. Aí longe de mim diz que não chora, mas quando ligo seu coração dispara. Não tem remédio, meu amor, esse tormento é demais o sofrimento, essa doença não sara. Vamos curtir o nosso amor, o seu lugar é aqui comigo. O que passou a gente esquece, quem ama se não merece aguentar esse castigo. Chorar demais machuca a gente, a solidão tem que ter fim. Porque vivermos tão distantes, como amigos e amantes, se Deus fez você pra mim. Vontade de chorar. Rapaz, mas vocês só. Eu tava ali pensando, esses caras são dois apaixonados. Só canta modão apaixonado. Muito bom. Rapaz, que saudade dela, Maria. Ô, Pinhalão. É isso aí. Pinhalão, um cara uma vez
Eu vou falar o nome dele, já morreu. Falecido Zé Tupi. Ele me convidou já várias, ele me convidou várias vezes para eu cantar com ele. E ele falava que um dia ia cantar comigo. Um dia ainda cantei, seria uma moda com você. Aí eu falei, Zé, com certeza você nunca vai cantar comigo, porque eu mal aprendi a falar. E eu vou cantar um dia, eu vou cantar um dia quando a gravadora aceitar eu gravar duas faixas no CD. Uma eu canto uma música, e a outra faixa eu peço desculpa para o público. Porque eu não canto nada mesmo. Eu costumo falar, mal aprendi a falar, vou cantar o quê? Nada. Eu admiro muito quem sabe cantar, quem vocês e outros que já passaram por aqui, que canta essa moda gostosa, bonita, essa letra que tem fundamento, é muito gostoso. E eu tenho maior inveja. Agora, só que é aquela inveja gostosa, inveja construtiva, entendeu? É. Quem sente saudade, canta um pouquinho. Canta sentido, um pouco. Né? É sinal que ele foi um apaixonado, e é até hoje, né? Ah, eu sou, rapaz, ó, tem tanta mulher por aí, quando me vê, meu, sai comigo na paulada, jogando pedra, mano, é gostoso. Vamos cantar mais uma moda, meninas? Vamos lá. Isso aí. Doce amada, meu querido amor, diz que vai embora e nunca mais vem. Diz que se cansou de viver comigo e diz com certeza que tem outro alguém. Não se preocupa com nosso passado, deixando pra trás nosso filho querido. Vai pra onde não sei, vai com quem não ama, acender sua chama, esse amor bandido. Vai matar esse cara, vai deixar ele louco, vai morrer no sufoco, ele corre perigo. Vai fazer de peteca, esse bobo coitado, vai deixá-lo jogado, pois assim fez comigo. Acabou minha vida, sou o resto do resto tentando viver. A mágoa estraçalha esse peito ferido, pois vivo nos bares tentando esquecer. É o fim da linha, não acho saída, a porta do amor para mim se fechou. Eu faço o que posso pra tê-la em meus braços, curtindo o fracasso a que hoje estou. Vai matar esse cara, vai deixar ele louco, vai morrer no sufoco, ele corre perigo. Vai fazer de peteca, esse bobo coitado, vai deixá-lo jogado, pois assim fez comigo. Paixão. Rapaz, mas outra paixão. Coisa, esse repertório de vocês, se o cara não tiver a cabecinha no lugar, ou o cara enlouquece ou cai na cachaça mesmo. Ah, toma uma, duas. Uma, duas? Duas. É. Aí você fala uma, duas garrafa, engradado, sei lá. Por aí. Porque você não tem limite. Não. Isso é muito bom, olha. Se tiver frio, então piorou. Esse repertório de você é um repertório muito gostoso, muito, muito rico. E tá aí, Punhalão e Portinari, para o mundo em todo, o mundo inteiro.
Punhalão e Portinari. Pinhalão. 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 É uma pinha isso, bem grande. Isso. Desculpa, eu falei punhalão, é pinhalão. É que eu tô sem óculos, eu deixei o óculos em casa. Esquece da faca, mano. Isso. Então tá aí, ó, para vocês levar eles para esse mundo inteiro que vocês precisarem, quiser fazer aquele showzão gostoso, quiser fazer aquele evento maravilhoso, é só levar o Pinhalão e o Pordinale. Exatamente. E levar essa, encher a casa, casa isso. Cheia, muito gostoso. Eu, o show de vocês geralmente é casa cheia. Certo. Graças a Deus. O telefone nosso é o 011-962-44-1293 e o 9515-49-386. Você falou que falou. Não tinha nada para o final de semana. Você vai chegar em casa, falou. Já tem show marcado na agenda de vocês. Tá arruma a mala, arruma a bagagem tá e cai no mundo, tá bom, menino? Tá é só arrumar a bagagem, cair no mundo e fazer aquilo que vocês gostam de fazer e sabe fazer muito bonito, que é cantar. A gente tenta, né? Levar essa mensagem muito gostosa para o mundo inteiro é muito bom. E vamos fazer mais um modão? Vamos lá, Tony. É isso aí. A música que tá puxando o CD, a flor de amor. Em uma madrugada calma, acordei chorando. Sonhei com alguém que há muito tempo não sonhava. Na mesma esquina, mesma rua, te esperando. Tão bela como a flor do campo, perfumada. Me aproximei dos seus abraços, senti seu corpo. Beijei seus lábios cor de amor, de emoção chorei. Em meu peito a saudade aumentava a decepção. Os sonhos que eu sonhava foram em vão. Dizem que um homem não deve chorar por alguém que não soube amar. Mas o que eu vou fazer pra sair de vez desta solidão? Chorar por alguém que não soube amar. Mas o que eu vou fazer se ela está morando em meu coração? Aproximei dos seus abraços, senti seu corpo. Beijei seus lábios cor de amor, de emoção chorei. Em meu peito a saudade aumentava a decepção. Os sonhos que eu sonhava foram em vão. Dizem que um homem não deve chorar por alguém que não soube amar. Mas o que eu vou fazer pra sair de vez desta solidão? Deve chorar por alguém que não soube amar. Mas o que eu vou fazer se ela está morando em meu coração?
Obrigado. Muito bom. Vamos dar mais uma vez o telefone de contato? O 95-15-49-386. E o 62-44-12-93. Beleza, muito bom. E então, nós estamos chegando ao final do nosso programa. Eu quero agradecer a todos vocês que participaram. Agradecer o meu amigo Zé Melo. Vem aqui, Zé. Vamos tirar uma foto aqui junto com a dupla. Esta dupla sensacional, né? Que está aqui participando do nosso programa. Muito, muito obrigado a todos vocês. Quero agradecer a todos os internautas que participam da gravação do nosso programa. Ficam lá curtindo, mandando seus recados. Daqui a pouquinho eu vou pegar o meu telefone lá, o meu celular, e vou ver quantos recados que nós temos. Muito, muito obrigado. Gente, de coração, obrigado a todos vocês. Um abraço para o mundo inteiro. Né? Zé, muito obrigada por você estar aqui junto comigo. E eu quero convidar todos vocês para dia 7 de agosto, né, o próximo domingo, para nós estarmos juntos lá no Pesqueiro Ponte Preta, onde você já esteve, né? Todos aqui já estiveram lá. É isso aí. Vamos ver se a gente leva essa galera toda para lá, fazer um show gostoso, né, lá para o nosso grande amigo Cleimar, que se Deus tiver misericórdia e piedade, ele vai voltar e vai cantar bonito ainda para a gente. Tá certo. Agora, com todos nós juntos, com o nosso coração unido, contrito, pedindo ao nosso Pai Celestial muita paz, amor, amizade, compreensão, união dessas duplas, desses artistas, né? E que Deus abençoe também o Cleimar, que dê vida e saúde para ele, que ele merece. Certinho? Meu Deus, perfeito. Obrigada por tudo que você tem feito pela Maria José, pelo Tony Sobrinho, pelos nossos amigos violeiros, não violeiros, mas que estão sempre junto com a gente, pedindo também para vós que nos dê paz, saúde e alegria. Muito obrigada e até o nosso próximo programa, quando estaremos novamente com uma galera sensacional aqui cantando para todos vocês. Um beijo e um abraço da Maria José. Tchau do Pinhalão e do... Por Pinalê. E do Zé Melo. Tchau, gente. Infelizmente ele está para chegar. Tá no relógio, faltam só 5 minutos para meu bem na plataforma me deixar. Ela me disse para esperar o seu regresso, mas eu não sei se ela voltará ou não. Se eu pudesse, juro que não deixaria o trem de ferro se afastar da estação. Alva do trem vai partir pra longe, num dos seus carros vai a minha vida, ao soluçar ao ver o seu lencinho, e acenando a triste despedida, meu coração amarguradamente vai reclamar a minha dor tirana, e muita gente vai me ver chorando na plataforma da Sorocabana. A alma do trem vai partir pra longe, um dos seus carros vai a minha vida, ou soluçar ao ver o seu lencinho, e acenando a triste despedida, meu coração amarguradamente
reclamar a minha dor que irá. E muita gente vai me ver chorando.